Oi, gente, bem-vindos ao canal Compartilhando Receitas da Família. E o vídeo de hoje é uma resenha sobre a Airfry Bela Cucina, tá? Gente, inacreditável! Essa Airfry me custou apenas R$ 193. Para vocês terem ideia, ela tá há cerca de 30 dias comigo, tá? E assim eu já resolvi fazer uma resenha. Antes eu gostava de fazer a resenha assim que o produto chegava. Mas eu disse, nossa, como é uma marca que eu não conheço, então eu vou utilizar para poder ser o mais fiel possível, enfim, falando com vocês sobre a minha experiência com ela, tá? Pronto, eu vou explicar aqui para vocês onde eu comprei tudo certinho, tá? Pronto, antes dela, gente, a Airfry que eu tinha era a Airfry Mundial, tá? Eu não tenho o que falar de ruim da Airfry Mundial. Foi uma experiência maravilhosa. Mas essa airfryer, a Bela Cucina, me surpreendeu, né? Eu fiquei um pouco preocupada com. Eu disse, nossa, tão assim barata comparada às marcas mais conhecidas que tem hoje no mercado, né? Mas me surpreendeu positivamente, tá? Gente, ela tem a capacidade de 3 litros e 800, tá? Então a capacidade dela é maior do que o que eu tinha anteriormente, que era de 3 litros e meio. O que é que tem de diferencial que eu posso mostrar aqui para vocês? Gente, a parte de dentro, assim como muitas versões que tem no mercado, também é um revestimento antiaderente, tá? Ela não tem aquele cesto que é removível. Gente, eu gostei disso, tá? Eu não sei vocês, mas para mim foi muito bom. Porque assim, eu fazia a higienização, eu tirava o cesto, tirava a outra parte também, né? Higienizava separadamente. E agora eu não preciso fazer isso, tá? Olha o que ela vem aqui. Ela tem somente isso aqui, hein? Você retira para higienizar, gente. Eu achei ele muito mais fácil, muito mais prático, ó, para retirar. Aqui, ó, a parte de baixo do fundo. Gente, tem 30 dias, você pode ver. É, tá nova, né? É pouco tempo, né? Eu tô usando ela praticamente todos os dias. Porque eu gosto muito de almoçar com. Fazer produtos assados nela, né? A gente usa muito pouco óleo aqui em casa, né? E ela tá ajudando muito, tá? É, eu gosto muito de fazer batatas, essas coisas nela. E uma coisa assim, porque eu acho que é tudo a experiência, gente, tá? Que eu vou compartilhar com vocês. Na minha mundial, eu muitas vezes eu colocava o produto, né? O alimento, no caso, diretamente. Nessa gradezinha, no cesto, no caso, né? Na mundial era o cesto. Aí agora eu não tô fazendo muito isso, tá? Porque eu acabei fazendo, acho que uma banana, fazer uma banana com canela e botei diretamente aqui. Gente, é horrível, gruda e pra fazer a higienização é muito ruim. Foi algo que eu fiz que hoje eu não faço mais, eu evito. Então, pensando nisso e pra conservar ela, o que eu fiz? Eu aderi. Algo que eu já até tinha, mas eu não utilizava, acho que com tanta frequência como eu tô utilizando com essa airfry, tá? Essas forminhas de silicone, tá? Então, eu tenho uma específica pra assar frangos, enfim, esse tipo de coisa, porque normalmente eles grudam mais, é mais ruim de retirar. E tenho outras menores, né, que eu comprei. Gente, eu comprei até na Shopee esse conjuntinho assim, vem seis, tá? De diversos tamanhos, porque às vezes a gente só quer esquentar uma coisa simples, né? Aí a gente põe aqui nela, ó, bem tranquilinho, ela faz. Eu gosto muito de fazer biscoitos. Então, antes, até em vídeos meus que vocês conseguem ver anteriormente, vocês vão ver que eu colocava diretamente dentro da airfry, né? Para poder fazer os meus biscoitos, assaílos. Agora não. O que que eu faço? Eu tô colocando aqui, tá? E é uma bênção, gente. Imagina, você vem. Coloca o seu preparo, deixa aqui na sua airfry, bonitinho. Na hora certa, ela apita, você retira o seu produto. E quando você olha para a airfry, está assim, linda. Não precisa fazer nada. Nem ficar toda hora limpando, né? E acaba sendo um desgaste maior. Lembrando, gente, que quando vocês aderirem a de vocês, que eu recomendo muito, vocês têm que fazer a cura. Que é simplesmente vocês pegarem um azeite, um tipo de óleo que vocês tiverem de gordura na casa de vocês. Eu utilizo
O óleo normal de soja, quando vou passar azeite de oliva, né, gente? Ninguém merece, tá? Um preço absurdo. Então, é um óleo de soja mesmo. Eu pego, ó, passo nela toda o óleo. E lembrando que eu faço isso depois que eu higienizo ela. Como foi que eu higienizei ela? É a higienização, eu utilizo uma esponja, aquela parte macia da esponja com detergente neutro. Passo nele, depois limpo. Em seguida, eu venho com óleo, vou passando em toda ela, coloco para esquentar 3 minutinhos, é de 2 a 5 minutos. Eu coloco 3, 4, né? Nem tão pouco, nem muito, né? Então, de 3 a 4 minutos, vou lá, higienizo isso novamente. Você já pode começar a utilizá-la, né? Pronto. Aqui dentro dela, gente, é a mesma coisa dessas outras versões, né? Tá? Não vi muita diferença nenhuma nisso. A diferença maior que eu achei foi no cisto. Pronto. Ela também, assim, com essas outras mais conhecidas, olha. Eu tenho um botão de ligar aqui, o botão de aquecer. Quando você liga, isso aqui vai acender. E quando ele estiver aquecendo, que vai ser quando você programar aqui, ó, você vai programar o tempo. Aqui você vai programar a temperatura. Lembrando que ela também, ó, são 60 minutos que você tem para programar, tá? A sua refeição. Aqui embaixo, né? Vai de 80 graus a 200 graus a temperatura, tá? E aqui o pulãozinho vem com aqui o indicador, né? Para saber onde é que é a temperatura que você está utilizando. Faz o seu alimento, coloca aqui dentro. Você vai programar a temperatura que você deseja colocar, só o seu alimento. Vem aqui em cima, ó. Coloca o tempo de preparação. Na hora exata, ela vai apitar, como todas as outras, né? E você vai retirar o seu alimento, tranquilo, perfeito, tá? O que que eu posso dizer a vocês? Assim como as outras, aqui também no fundo dela, gente. Gente, vocês acreditam que eu ainda não tirei isso? Mas enfim, deixa lá e depois eu tiro. Aí aqui, gente, tem essa gradezinha que onde sai é aquele vaporzinho de quando ela tá, você tá, enfim, fazendo o seu alimento. Gente, uma coisa que eu vou dizer a vocês, nunca deixe isso, quando ela estiver ligado, próximo a uma parede, tá? Senão você vai acabar estragando o equipamento de vocês, tá? Ele precisa ficar mais afastado para poder ter aquela circulação do ar, tá? Bem, o fio dela aqui com o plug, tá? Ele tem cerca de 1 metro, tá? Então, pra mim tá bom na minha cozinha, tá perfeito pra utilizar. Eu utilizei muito nela, gente, as formas de silicone, formas de alumínio também, tá? É o máximo que eu digo a vocês. Aqui vocês conseguem colocar tranquilo uma forma redonda, seja essa de buraco ou não, de 20 centímetros. Gente, entra, cabe, ela é espaçosa. Ela é bem mais espaçosa do que a que eu tinha da Mundial de 3 litros e meio. Lembrando, essa aqui é 3 litros e 800. Então, é mais espaçosa, cabe. Eu asso bolos normalmente, faço bolos, eu faço pães. O que você imaginar, eu tô fazendo na minha airfryer, tá? Nesse vídeo também, eu vou colocar para vocês uma receita, tá? Que eu fiz nela, para que vocês possam acompanhar e ver como ela assa bem. Tá, eu achei, logo quando eu comprei, uma diferença, gente. Eu uso muito como para comparar a Mundial, porque foi a que eu tive. Eu só tive a Mundial até hoje e essa aqui. A minha Mundial deu problema? Não, gente. Tá, continua aquecendo tranquilamente. O único problema que deu na minha foi no botão, né? Que o botão acabou quebrando. E para virar ela, eu acabava utilizando um alicatezinho para poder ligar ela, né? E isso é chato, né? Ela disse, não, melhor se desfazer, tá muito baratinha. Eu não esperava encontrar por esse preço ela, já tinha visto ela algumas vezes, um preço um pouco mais elevado. E para minha surpresa, na Shopee, ela tava de R$ 193, saía para mim. Então, eu fui lá, comprei e tô muito feliz com a minha aquisição. Recomendo sim, porque comparado às outras, o custo que você, o custo-benefício, ele é muito bom, tá? E não vai ser tão caro quanto as que você tem no mercado. Então, 193 é algo que deu para pagar, né? E eu tô feliz, tá? Com o resultado,
dela não tenho que falar referente a isso. Recomendo sim para todo mundo. A potência dela, gente, é 1500. É muito parecida com as que vocês têm, que as que tem no mercado. Eu não recomendo vocês comprarem uma potência inferior. Eu vi umas até de 1300, né? Com preço até interessante, mais ou menos nessa faixa de R$ 199, né? Mas eu não recomendo, porque a potência é pequena. Então, assim, pra assar bolo, eu não gosto. Então, tem que ser no mínimo 1.500, tá? Então, quando vocês forem comprarem, se atentem a isso. Leia as especificações. Não comprem no escuro. Leia as especificações, tá? É muito importante, tá? Pra amanhã vocês não terem uma dor de cabeça com seu equipamento, tá? Porque isso aqui, pra uma dona de casa, faz muita diferença. Eu digo porque faz diferença na minha vida. Então, acredito que na de vocês também faça. Nesse vídeo, eu não vou mostrar a cura nem a higienização, porque eu acho que a maioria das pessoas já sabem. Se vocês tiverem dúvida, eu vou colocar até um link aqui que eu fiz da minha airfryer anterior, a que eu tinha mundial. É a mesma coisa, gente, tá? É bem tranquilo a higienização, cura, tranquilo também para fazer. O que eu achei importante foi fazer uma receita, para que vocês possam verificar, né, como ela assa bem. Tá? Então, eu vou parar aqui, vou já postar junto a esse vídeo a receita que eu fiz, que foi a receita de um bolo de tapioca nela, tá? Para que vocês possam ver como foi que assou, a temperatura que eu utilizei, o tempo que ficou programado, né? E espero que vocês gostem muito, super aconselho vocês a comprar, né? E fiquem agora com a receitinha, utilizando a nossa airfryer Bela Cucina. Pronto, gente, os bolos estão prontos, tá? Gente, sobrou um pouquinho de massa. Olha, apitou agora que ela desligou. Sobrou um pouquinho de massa, tá? Eu acabei colocando nessas duas e não tem a batidinha, porque já tava dentro da airfryer e por causa disso ficou nesse formato aqui, tá? A outra que eu não adicionei um pouco mais de massa ficou no formato normal, tá? Então, desconsiderem isso e lembre-se, se você botar massa, nunca se esqueça de bater, né? Então, uma batidinha para que a massa se assente.
e o bolo saia perfeito, bonito e saboroso. Agora eu vou desformar, tá? Para desformar é bem simples, sai com facilidade, porque a gente colocou óleo, né? No fundo. Então aqui você vira, só dá uma batidinha, gente. Gente, olha a massa do fundo, tá? Você pode ver que tá bem cozido. Aliás, bem assado, desculpa. Tá bem assado o bolo, né? Com uma prestação linda. Pronto, gente, aqui tá, né? Os nossos bolos, o tecido eu coloquei aqui no prato. Eu vou partir ele pra vocês verem como tá dentro. Mas, ó, vocês podem ver que tá muito macio. Gente, esse bolo aqui, essa. Gente, ele fica muito macio, tá? Isso aqui você, 3 dias, ele continua macio. Então, assim, eu não costumo colocar na geladeira, mas vocês podem colocar na geladeira, tá? Que não tem problema, não. Agora eu vou cortar pra vocês verem como tá a massa por dentro. Então, olha como tá macio. Não tá perdendo a boca. Eu tô sentindo um cheirinho de coco aqui com tapioca. Olha por dentro. Tá? Viram que ficou bem assadozinho na airfryer? Bem assado, super macio. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Ativa as notificações e se inscreve no nosso canal para conhecer as nossas receitas. Fiquem com Deus e até a próxima.